Avisa! Bom dia, pessoal! Hoje a pilotagem está por perspectiva de uma outra pilota. Cacá, mostra aqui o retrovisor. A outra moto tá ali atrás, ó. A Dinha tá vindo ali atrás. Hoje é um rolê em duas motos. Estamos indo para Jacuípe fazer um misto de casa e acampamento em família. Só não veio o seu Luiz Fefe, tinha outros planos, tinha um outro compromisso, então não vai acompanhar a gente. Agora ele é maior de idade. Nanda está comunicando comigo aqui no intercomunicador. Aí eu vou contando para vocês as coisas que ele fala. E é isso aí, bora embora. A gente vai mostrando para vocês os trechinhos da viagem e lá como vai ser o fim de semana. Tomara que faça sol. Papai do céu nos acompanhe, nos abençoe. Papai do céu nos acompanhe, nos abençoe, nos proteja aí nesse caminho. Até mais. Pode parar, Cacá. Pode. Aqui, tá barulho aqui. Tá barulho aqui? Aqui? Aqui. A gente deu uma passadinha agora aqui no mercado. Vamos comprar umas coisinhas pra comer. Umas coisinhas pra comer, pra gente levar lá pra abastecer a casinha. Beijo! Quem não viu, procura aí nos nossos vídeos. Vamos deixar na descrição também. Como cortar o pedágio. Tá no vídeo do Dia da Família, se não me engano. Editor, coloca a legenda, o nome do vídeo, por favor. Mas pra quem passou... Ops, era a entrada ali onde eu tava mostrando pra vocês. Ops, passei, esqueci. Poxa, e agora? Como eu vou fazer? Vou pagar pedágio? Oh, droga. Não peguei dinheiro. Como eu faço? Vamos ensinar o pulo do gato pra vocês. O posto é aqui já, amor?
Aqui, ó, bora lá. Você entra aqui no primeiro posto Petrobras. Aí ao invés de ir pra lá abastecer, você faz o quê? Passa direto. Aqui tem uma lombadinha bem agradável. Tá certo fazer isso, produção? Não tá, né? Certo não tá, mas também errado não tá. Sai na rua paralelo. Oi? Não sei, passou? Galera, estamos vendo. Ixi, Nando ficou preso ali. Cacá, filma teu pai. Ai, gente, que maravilha tá filmando isso. O Nando tá com os baús, né, laterais. Aí ele não passou ali no portãozinho. Então o que ele vai fazer? Ele vai dar volta. No retorno? Pronto. Gente, voltando, desculpem. Desculpem, falha nossa. Vai. Não, eu vi. Valeu. O moço estava avisando que ele não vai passar. Aí, o que acontece? A gente segue aqui essa rua. Vocês já viram ou vão ver nesse vídeo que eu tô falando. Você sai aqui nessa rua e segue aquele mesmo caminho. Aqui à direita, para quem passar por aqui, tem um franguinho na brasa delicioso. Vamos adiantar, sair daqui dessa moça. Tinha uma moça atrapalhando aqui no caminho. Eita, gente, é difícil essa vida de... Cacá, teu pai saindo lá à direita. Filma à direita, à esquerda, teu pai. Olha ali, que bonito. Que beleza. Que coisinha. É uma coisa errada em cima da outra. Não, Cacá? Avisa pro pessoal que não pode ter uma mão ou outra, mas dá tudo certo. Gente, olha, a cinegrafista é inexperiente, tá? Então, assim, perdoem se aparecer um dedo na câmera, uma coisa assim. Não julguem, tá? Não julguem, não xinguem ela. Aí voltamos aqui para o caminho das Predas, que tá cada vez pior. O importante é estar mostrando a cara. Olha eles aí! Não são eles, não. Aí são amigos da... Cadê? Aparece aqui, Luiz Fernando, já que você tá rindo. Gente. Olha eles aí, agora são eles mesmo. Vocês viram? Tivemos participação especial no nosso vídeo dos moços. E aí já cortamos o pedágio, né? Aqui é só pegar o próximo acesso à estrada. E bora que vamos. Aqui da entrada pra Jalá. Se quiser pegar uma prainha, uma praia boa também. Uns paredões de água. Qualquer dia a gente vai lá fazer um vídeo pra vocês. Ultimamente a gente anda meio devagar. Mas perdoem a gente. Muito trabalho, muitos compromissos. Bora que vamos. Até mais.
Estamos chegando, pessoal, na nossa casinha do fim de semana. Aqui tem duas portarias. A gente dá um pedalare. Aqui é a entrada do primeiro condomínio. Aí a gente sai do condomínio. Nosso terreno não é propriamente parte do condomínio, mas tem que passar por ele para chegar. Aí aqui vocês veem, ó, tem mercadinho, tem pizza. E aqui virando à esquerda é a nossa rua, onde acaba o asfalto. Acaba o asfalto, começa meu sofrimento. Gosto não. Buraqueira e chegamos em casa. Aqui, ó, nossa casinha. Vamos descer, descarregar as coisas. E aí a gente mostra mais um pouco pra vocês. Certo, vai! Por isso que eu tô vindo pra cá. Posso parar? Tesouro. Que eu ainda errei da última vez que eu vim. Ai, eu não sei onde tá aqui. Eu sou perto desse aqui, ó. Gente, eu tô trancada aqui, ó. Aqui, ó. Meu Deus. Aqui. Terreninho aí, ó, 2.000 metros quadrados, terra. E aqui eu pretendo construir a pousada. Pousada para os motociclistas aí da Bahia, do Brasil e do mundo. Quando vier aqui, ó, fazer uma área de camping lá, quem sabe, né? Não vira um camping aqui, um camping e uma pousada, hein? Né? Seria ótimo. E aí, Maria? Como é que tá? Bem. Vai botando no freezer uma coca aí já. Eita. Botando no freezer pra gerar. Vem cá. Se a lua tá aqui e o sol está aqui, quem é que tá lá no Japão?
E a fogueirinha agora. Ah, que legal. O que é legal? Um GIF que eu coloquei aqui na minha foto da fogueira pra postar no status. Ó, daqui a pouquinho um marshmallow. Ai, deixa eu ver qual marshmallow. Não, não pisa aqui não, não pisa aqui não. Vai por aqui, ó, João. Ai, igual a parada. Deixa eu filmar aqui, ó. Ah, Clara, é casada, não é possível não. Não enfia no fogo, deixa só no calor. Vai lá perto da tia, lá. Ai, Se eu enxergasse, Deixa eu filmar aqui, velho. Peraí, deixa eu ver. O meu pai fez um caprichado aqui, velho. Deixa eu trocar aqui, peraí. Olha, tá uma delícia isso aqui, viu? ainda não tá bom esse daqui, ainda não. Deixa ele só no calor. Deixa eu tirar uma foto mais perto. é bom, viu? É bom. Pera, vou derrubar. Fica quieto aí. Meninas, prontas pra praia? Cadê Mariana? Já tomou iogurte. Bom dia, pessoal. Já amanheceu aqui. Ontem a gente acabou... Desculpa aí. A gente ontem acabou nem finalizando o vídeo. A gente ficou jogando baralho, terminamos o marshmallow, comemos uma pizza. E aí fomos dormir. Agora eu tô indo pro rio. Nanda ainda vai ficar dormindo aí mais um pouquinho. Tô indo ali pro Rio Jacuípe com as meninas. Depois a gente faz umas imagens pra vocês. Mostra lá a prainha que tem, que é bem gostosa. Beijão. Vamos lá pegar uma prainha. Chama prainha, mas é um rio. O rio. Eita, esqueci o nome do rio. E olha quem tá lá no fundinho. Vou encontrar a Thaís aqui e as crianças porque eu aproveitei para dormir um pouquinho mais. Aí já tá aqui já. Essa é a prainha. Qual é o nome desse rio mesmo que eu esqueci, mano? Ô Thaís, vem cá. Vem cá. Qual o nome desse rio aí? Jacuípe. Capivara seguindo a rua ali, daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Pra lá, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Já dá pra ver o mar daqui, ó. Assim. Vai ter o rio.
mostrar pra vocês. O rio Capivara. Capivara? Capivara ou Jacuípe. Eu acho que esse aí é o Capivara. Capivara é esse aqui que deságua lá no Jacuípe. Ah. Onde estava. Chegar no mar, você atravessa aqui o rio Capivara. Esse rio ele vai fazer aqui, contornar e deságua lá no Jacuípe. É isso aí. Mas aqui é mais barulhento, aqui vem a galera. Antigamente que os carros podiam descer ali, aí tinha muito som. Mas pelo menos tá vazio também, ó, 2 carros. É gostoso demais aí também. Mas eu cortei meu pé aí, eu não gosto de nada. Bora. Sim. Aqui, ó. Aqui é uma reserva ambiental à direita. Reserva. Reserva o quê? Não sei o nome da reserva não, mas é um projeto que o Guilherme Arantes, eu não sei se ele tem ainda ou já embarcou tudo aí. Mas é preservado, o importante é isso aí. Lá pro outro lado, estavam tentando fazer um hotel, mas cancelaram tudo. Essa área aí vai longe, aí tá vendo? Fica quieto, anda direito. Eu posso fazer uma pergunta pra você? Uma pode, vai. Por que a gente tá abraçado, caralho? Por causa dessa corrente. Ai. Fica do meu lado e acerta o ritmo da caminhada. É uma ordem. Deixa. E é isso, galera. Já estamos aqui, prontos para partir. É um fim de semana bem gostoso ali, dona Cacazinha. Agora a gente tá indo embora. Agradecer aí quem ficou com a gente até o final do vídeo. Quem ainda não é inscrito, se inscreve, deixa like, comentários, compartilha. Yeah! A gente vai ver se faz ainda aí umas imagens de pôr do sol, mas já fica a nossa despedida até a próxima aventura. Beijão! Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
inside of me. In this desert I can